A Câmara aprovou nesta quinta projeto que prevê a divulgação em estabelecimentos comerciais dos números de centrais para denúncias de violência contra a mulher, Ligue 180, e de violações de direitos humanos, Disque 100. O texto, que segue para a apreciação do Senado, determina a fixação de placas de divulgação em locais como comércios às margens das rodovias, transportes públicos, supermercados, hotéis, restaurantes, bares e casas de eventos. Segundo os autores da proposta, uma maior divulgação dos serviços de denúncia pode ajudar a reduzir a violência contra a mulher e de violações contra os direitos humanos. O Ligue 180 registrou um total de 1,3 milhão de atendimentos telefônicos em 2019. Desse número, 6,5% foram denúncias. Isto não reduz a percepção quanto à gravidade da situação de violência doméstica a qual a mulher brasileira está submetida, de maneira sistemática e frequente. Em números absolutos, foram 85 mil denúncias registradas no Ligue 180 só no ano de 2019. Agregue-se que o acesso às centrais de atendimento ainda é limitado em decorrência da falta de divulgação do serviço.